Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos, mais uma vez um vídeo aqui para vocês e hoje um vídeo especial aproveitando o lançamento da camisa do Flamengo, chegou a camisa do Flamengo nas lojas, camisa que o Flamengo já vai estrear no próximo domingo na final da Supercopa e claro, colecionadores já vão correndo atrás para ter mais uma camisa na coleção. Estou com ela aqui e vou falar para vocês sobre essa nova camisa do Flamengo, apresentar a vocês alguns detalhes, falar algumas coisinhas sobre ela, alguns gostos pessoais, verdade é essa. E aí vocês vão conseguir analisar um pouquinho aqui junto comigo. Lembrando a você que já é inscrito no canal, muito obrigado pela sua inscrição. Obrigado por curtir, por compartilhar os vídeos. Vocês estão dando uma grande força para mim. E você que está chegando aqui pela primeira vez, não conhece ainda o meu canal, se inscreva no canal, tente dar uma oportunidade, quem sabe você pode gostar. Por aqui eu falo um pouquinho de análise táticas, mostro para vocês livros de futebol. Gosto de falar bastante sobre literatura futebolística e coleção de camisas. Então, como hoje, por exemplo, estou apresentando para vocês a nova camisa do Flamengo da temporada 2020-2021, que os torcedores do Flamengo chamam de manto sagrado. Bom, antes aqui de apresentar a vocês e falar detalhadamente sobre ela, essa nova camisa, muitos torcedores falaram, e aqui eu vou agradecer ao torcedor do Flamengo, meu amigo Jefferson Oliveira, que ele me emprestou a blusa de 2016 do Flamengo, porque falou muito que ela era semelhante. Então eu tô com as duas aqui. Deixa eu tentar fazer um improviso aqui pra vocês e mostrar. Vamos lá. Essa camisa aqui é a de 2016. Essa camisa aqui é a atual. Eu confesso que na primeira vez quando eu vi também as primeiras fotos que vazaram, eu achei semelhante. Em virtude das listas serem grossas, do formato da gola, mas pessoalmente não é tão parecido assim não. O tom do vermelho da de 2016 é bem aberto, a Adidas manteve esse tom de vermelho mais fechado na nova camisa, não é tão fechado, não é tão escuro quanto da atual, da de 2019, mas ele é mais escuro. A gola é semelhante, né? Aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. A gola da de 2016 e a gola da de 2020. Muito parecida, mas eu acho que fica por aí. Então eu acho que o aspecto mais das listas, por serem mais grossas, em homenagem aos anos de 80, 81, 82, 83, que o Flamengo tinha realmente as listas mais grossas, pode parecer que as camisas são parecidas, mas na mão, assim, a olho nu, ao vivo, não é tão parecido. E tem outra diferença grotesca, que é a Adidas lançou a de 2016, a linha da Adidas de 2016, vem com essas listras pelo lado, né, da camisa. Embaixo da axila e vai até o final. A de 2020 já volta ali em cima da clavícula, ali, né, próximo ao ombro, o tradicional. Isso aqui foi uma linha fornecida até pela Adidas no ano de 2016. Algumas seleções, a Espanha, a Alemanha, na Euro, jogaram com uma camisa com essas listras, mas voltou, como até que eu estou, né? Volta a essa aqui do lado, próximo ao ombro, pegando do ombro, do pescoço ao ombro e tal. E essa linha da Adidas, até traz como exemplo essa do Arsenal, tem essa pegada retrozona, né? A Adidas tenta pegar essa linha mais retrô com esse design e também tem isso um pouco no Flamengo, até por isso as listas um pouco mais grossas. Mas eu acredito, até para pegar um pouco mais o público jovem, as linhas, olha lá, no preto, não são contínuas, então tenta dar uma jovialidade, uma modernidade na blusa, além de, mais uma vez, estar com um hino rubro-negro. Não sei se vocês conseguem, vou tentar aproximar, dá para ver, olha lá. O hino rubro-negro escrito entre as linhas vermelhas. Olha lá, escrito pelo Paulo. Isso, ó, o hino rubro-negro, Paulo Magalhães, né? O autor do escreveu o hino rubro-negro. Então, a camisa, ela tem uma pegada retrô, se assim a gente pode dizer, mas também tem bastante modernidade, bastante jovialidade com essas linhas e tal. Bom, vamos lá, vamos falando aqui um pouco dela. Essa aqui, eu coloquei o patch do título da Libertadores. Vou aproximar para vocês. Tá aqui o patch do ano 2019, não tem o patrocínio, aí acaba sendo até uma crítica, né? Bom, como eu comprei a blusa, então não tem problema nenhum, e como colecionador posso falar isso sem problema. É, a qualidade desse silk, que se chama desses adesivos na blusa, acabam devendo, né? Então como você lava a blusa, muitas vezes sai com muita facilidade. A Adidas tem pecado bastante nisso, isso são qualquer camisa, tá? Não é apenas exclusividade das camisas de clubes brasileiros, do Flamengo, do Internacional, do próprio Arsenal, de outros clubes, do Real Madrid, acaba saindo bastante, então não tem o patrocínio, já te dá uma... Lá, já te dá um alívio na hora de cuidar da camisa, né? Não precisa de ter tantos cuidados assim. Tem atrás da MRV, mas na frente não tem, e acaba ficando um pouco mais limpa, né? Um pouco mais bonita a blusa. Sem esse patrocínio. Tem a inclusão do patch. Essa inclusão do patch aqui, acabou o rapaz... Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver. Não tá tão retinho assim, né? Infelizmente, a gente que coleciona,
acaba um pouco perfeccionista, mas enfim, tava agitado lá, botou, não tô tão retinho assim, mas enfim, tá aqui alinhado, o Flamengo vai jogar com essa camisa, com esse patch nos jogos da Libertadores, porque além, claro, vai ter os da manga, mas ainda não tenho aqui, ó, não coloquei ainda, mas vai ter. E quem não quiser botar na loja, quiser botar em casa, talvez até faça um vídeo ou explique se você quiser, tiver alguma dúvida. Eu falo pra vocês, tem como botar isso em casa, tá, pessoal? Vocês acabam comprando, sai até mais barato, é fácil botar isso em casa, sai da mesma qualidade, não tem muito mistério não. Eu acabei deixando botar lá, mas tu vê, tem sempre um errinho, né? O alinhamento não tá 100%. Trás não tem número, é sem personalização, não tem número, só apenas o patrocínio mesmo, como eu falei. E o Flamengo vem com as mangas em preto, né? Mais uma vez o Flamengo vem com as mangas em preto. Aqui, levantar aqui que fica melhor pra vocês. E a camisa, essa nova camisa rubro-negra, que o Flamengo já vai estrear no próximo domingo. No domingo, a camisa do Flamengo é preparada para a decisão da Supercopa. Então aqui terá o brasão, o patch, né, que se chama, do título brasileiro de 2019. Na manga vai ter o patch da Supercopa, que é um círculo em azul e dourado. Vai ter o nome da partida, que isso também era muito clássico, sobretudo em seleções, Copa do Mundo. Era bordado, mas agora é adesivado. Então vai ter Flamengo, a data do jogo, o local do jogo, o patch que se chama Match Day, né, o dia da partida. E aí o Flamengo vem com essa camisa bastante, em aspas, né, poluída, que são esses patches. Mas o modelo é esse aqui, que chegou hoje nas lojas do Flamengo. Aquele preço salgado que o pessoal aqui até já sabe. E a pegada é meio retrozona, né? A pegada acaba sendo meio retrô, que é até semelhante um pouco a essa do Atlético Mineiro, que a pegada também é retrô, que a, no caso a Lecoque, ela homenageou em 1999, mas o patrocínio acaba, né, laranjão. No caso do Flamengo não tem patrocínio, mas a pegada é isso que as fornecedoras estão tentando fazer. Uma pegada mais retrô, uma pegada mais saudosista, que lembra, rememora. Então o Flamengo aposta nisso com a Adidas. Mas a camisa ficou bonita e ficou tão parecida assim com a de 2016. Beleza, pessoal? Mais uma vez quero agradecer a vocês pela companhia. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Curta, compartilha, fica aqui firme. Próximo vídeo pode ser de coleção, vamos tentar trazer um vídeo de livros também. Então vai seguindo aqui no canal e a gente vai se vendo. Valeu, pessoal, um forte abraço a todos vocês. Até a próxima, tchau, tchau.